Olá, amigos! Estamos aqui porque você pediu e aqui você pediu, você manda. Você pediu, recebi tantas mensagens pedindo um tratamento para tirar manchas escuras da pele. Sabe aquelas manchas de obesidade, manchas no cotovelo, mancha no rosto? Para todo tipo de mancha escura, você pode fazer esse tratamento que dá um resultado maravilhoso e super fácil. Você vai comprar argila rosa, vai usar uma colher, depende muito do local que você vai querer fazer as aplicações, tá? Você pode também dobrar essa quantidade se for necessário. Agora, para o rosto só, essa quantidade é suficiente. Uma colherinha de chá de argila rosa, uma colherinha de chá de bicarbonato de sódio, uma colherinha de sal de cozinha, tá? A mesma quantidade, tá, gente? Sempre a mesma medida, tá? Aí eu vou misturar bem isso aqui, ó. Misturar bem mesmo. E vou começar colocando aqui aos poucos, que tem que virar uma pasta, tá? Vou colocar o óleo de alecrim, ó. Vou começar pondo, tá? Você vai controlando aí, ó, que tem que virar uma pastinha mesmo, tá? O óleo de alecrim, tá? Olha, você vai misturando até virar uma pastinha, assim, ó, um cremezinho mesmo, ó. Assim, ó. Faz uma laminha, ó. Aqui. Você na outra também, né? Porque depois você lava, tá? Depois de uma hora, você vai lavar com água fria. Aqui eu tenho um pote de creme de aloe vera com vitamina E. Então você vai fazer isso aqui, esse procedimento de passar todos os dias, tá? Até desaparecer as manchas. E esse creme aqui, ó, se você usa isso aqui de manhã ou à noite, você vai usar esse creme duas vezes por dia, tá? Também pode ser após você fazer essas aplicações. E pode ser também à noite, na hora de dormir. Então você vai pegar um pote de 250 gramas de creme de aloe vera, duas colheres de sopa, assim, ó, de óleo de alecrim. Não precisa ser muito cheia não, viu? Você vai misturar aqui no pote mesmo, ó. Ó, mistura. Olha que creme. Além de combater manchas, ele é ótimo também para rejuvenescimento, tá, gente, ó. Hidrata profundamente, usa esse tratamento, você vai ter um resultado muito legal, tá? Ó, olha só como é que fica esse creme, ó. Pois é, espero que vocês tenham gostado. Um abraço a todos e até a nossa próxima dica.